A probabilidade de você ser atacado por um tubarão algum dia é mínima, pequena, minúscula mesmo. Mesmo assim, há dezenas de mitos assustadores sobre esses predadores. E pode acreditar, a maioria deles é falsa. E aquela história de que os tubarões conseguem farejar o cheiro de sangue a metros de distância? Isso é verdade? Bem, não vou fazer suspense, essa afirmação é um tremendo exagero. Embora existam alguns tubarões que conseguem sentir o cheiro de sangue a uns 400 metros de distância, isso não os impacta imediatamente. E o mais impressionante, isso não provoca necessariamente um ataque. Embora já tenham me dito que o meu cheiro tem esse efeito. Engraçadinho. Quem colocou isso no roteiro, hein? É verdade que os tubarões têm um olfato muito desenvolvido, cerca de 100 vezes mais forte que o nosso. Assim como os humanos, eles possuem narinas, que ficam bem abaixo do focinho. Mas elas foram feitas só para cheirar, e não para respirar. É por isso que os tubarões conseguem detectar até quantidades minúsculas de alguma substância na água. Embora alguns consigam decifrar cheiros melhor que outros, nenhum conseguirá farejar seu sangue na água a uma distância de mais de 300 metros. Agora, digamos que você corte seu pé em uma pedra afiada enquanto nada no mar. Ai! Primeiro, o cheiro do seu sangue terá que viajar uma certa distância até chegar nas narinas de um tubarão. E a rapidez com que isso acontece dependerá das correntes marinhas. Quanto mais ativas elas estiverem, mais rápido o cheiro vai chegar até o predador. Aí, o tubarão terá que decifrar esse cheiro e achá-lo tentador o suficiente para reagir. E, por fim, ele precisará de algum tempo para encontrar você. Então, fique tranquilo, pois terá tempo suficiente para voltar para a praia, colocar um band-aid nesse corte e, quem sabe, até tomar uma aguinha de coco. E por falar nisso, poucas pessoas sabem que os tubarões não se interessam por caçar os humanos. A maioria deles é muito exigente em relação à alimentação. Por exemplo, o tubarão-limão, que consegue farejar até uma minúscula gota de sangue na água mesmo de longe, não inclui os humanos em seu cardápio. Que tal moluscos e peixes ósseos? Ah, bem melhor. E alguma ave marinha ou algum tubarão menorzinho? Por que não, né? E um humano? Eca! Não, obrigado. A propósito, você já viu um tubarão em alto mar ou em um aquário? Se já tiver visto, escreva sobre sua experiência nos comentários aí embaixo. Enfim, este é apenas um dos mitos que rodeiam esse temido predador. Vamos desmistificar ou confirmar muitos outros. Existe um estereótipo de que os tubarões caçam os humanos de propósito. Mas a maioria dos ataques acontece porque esses predadores confundem os banhistas com suas presas de sempre, como focas ou leões marinhos. Outro motivo que pode fazê-los atacar é sua natureza curiosa. Eles costumam dar uma mordida nas coisas para saber se elas servem para comer. Tipo o que a gente faz quando vai a um buffet. Dizem por aí que assim que um tubarão parar de nadar, a vida dele acabará. Mas isso não é totalmente verdade. Primeiro, é importante entender como os tubarões respiram. Eles fazem isso de duas formas, por bombeamento bucal e por ventilação forçada. No primeiro método, empurram a água para dentro da boca com a ajuda dos músculos das bochechas e depois a expelem por meio de suas guelras. E esse método os permite ficarem parados no fundo do mar. Mas se usarem ventilação forçada, precisam se movimentar para que a água passe por suas guelras. É por isso que muita gente acredita que, se não ficarem nadando o tempo todo, os tubarões não conseguirão oxigênio suficiente para sobreviver. Só que tem um porém. Apenas 20 espécies, mais ou menos, entre as mais de 400 existentes, usam só a ventilação forçada para respirar. E é mesmo verdade que poucas não conseguirão respirar se alguma coisa as impedir de se movimentar. Mas as demais usam os dois métodos respiratórios, ou o bombeamento bucal. Então, podem descansar tranquilas no fundo do mar. Você já ouviu falar que algum tubarão pulou para fora da água e derrubou alguém do barco? E acreditou? Tá assistindo muito filme, hein? Algumas espécies desse animal, como o grande tubarão branco, são mesmo capazes de saltar a uma altura de mais de 2,40 m para pegar suas presas, como focas e aves marinhas. Mas a menos que você esteja na África do Sul, será difícil ver tubarões pulando para fora d'água. Dizem que, se um tubarão estiver perseguindo você, é só se esconder entre águas vivas. Bem, se quiser perder tempo e ainda se machucar, vá em frente. Mas o fato é que os tubarões têm uma pele bem grossa, então as águas vivas farão no máximo cócegas neles.
Os olhos desses animais é que são bastante frágeis, mas eles podem protegê-los cobrindo-os com membranas especiais. Você, por outro lado, será vítima das queimaduras muito dolorosas e, às vezes, até venenosas das águas-vivas. Então, não faça como a Dory. Opa, acho que dei um spoiler. Foi mal aí. Outro engano é pensar que todos os tubarões são predadores. Por exemplo, o enorme e por isso amedrontador tubarão-baleia é, na verdade, um simpático gigante que precisa filtrar plâncton por meio de suas guelras modificadas para se alimentar. E o tubarão lixa, que vive no fundo do mar, se alimenta por sucção. Então seu cardápio consiste de ouriços do mar, lagostas e pequenas arraias. Não é correto presumir que, se não há registros de ataque, não deve haver tubarões em um determinado lugar. Eles vivem em todos os oceanos do mundo, tanto nas águas costeiras quanto em alto mar. E mais, alguns podem até ser encontrados em lagos e rios de água doce. Então, se não vir nenhum tubarão, é porque ele simplesmente não está interessado. Se eu lhe pedisse para descrever um tubarão, você provavelmente falaria de um animal grande, em forma de torpedo, com diversas fileiras de dentes mega afiados. Mas, na verdade, os tubarões têm todos os formatos e tamanhos. Entre as mais de 400 espécies, existem as pequenininhas, como o do gênero Squalus, de 20 centímetros, e gigantes, como o tubarão-baleia, que tem cerca de 12 metros de comprimento. O tubarão frade, por exemplo, possui dentes minúsculos que nem são usados para comer. E o tubarão chifre tem diversos dentes que mais parecem molares. Este predador os usa para quebrar as cascas duras de suas presas. Apesar da reputação de monstros impiedosos e destemidos, os tubarões podem ser espantados ou intimidados com o olhar. Se você estiver na água e não tiver como fugir rapidamente, comece a gritar, demonstre agressividade, nade em direção ao animal e o encare. O fato é que a maioria das vítimas de ataques de tubarões foi ferida por não ter visto o animal antes da mordida. Mas se algum dia você vir um, fique atento à sua reação. Não entre em pânico, tente manter a calma. Ou simplesmente mostre para o bicho que tem outro cara mais macio nadando ali perto. Quem sabe ele segue seu conselho? Os tubarões ficam mais próximos da superfície. Se você ouvir essa afirmação, lembre-se de que se trata de um engano, que provavelmente existe por causa daquela imagem estereotipada da barbatana do animal serpenteando pela água. A maioria dos tubarões não fica em nenhum lugar da superfície. Eles preferem ficar nas profundezas, onde há mais comida. Dizem que os tubarões não conseguem morder sua presa sem que ela vire de lado. Mas não é bem assim. Eles conseguem atacar e morder de qualquer ângulo. Eu também. Caramba, gente, quem é que mexeu no meu roteiro? Se você ouvir alguém dizer que os tubarões vivem milhares de anos, lembre-se de que também é um mito. A expectativa média de vida desse animal não passa dos 70 anos. Porém, existe uma exceção. O tubarão da Groenlândia tem a maior expectativa de vida entre todas as espécies vertebradas. Ele vive de 300 a 500 anos. Os cientistas acreditam que as baixas temperaturas nas quais os representantes de espécie vivem e mais o enorme tamanho deles fazem seu metabolismo ser extremamente lento, e isso, por sua vez, os faz envelhecer mais devagar. Os tubarões não têm língua, apesar de muitos filmes inventarem uma. Por outro lado, eles têm uma coisa que se parece com uma língua humana, mas esse órgão é chamado de base hial. Trata-se apenas da parte frontal de uma cartilagem que vai do peito do animal até a boca dele. E mais, ao invés de participar do processo de alimentação, o órgão é necessário para dar sustentação ao esqueleto dele. Outro mito muito comum, obrigado, produtores cinematográficos, é o de que os tubarões conseguem nadar para trás, por exemplo, para se afastarem de uma armadilha. Na verdade, isso está longe de ser verdade. Os tubarões não conseguem nadar de ré. É a cauda que os impulsiona, e as barbatanas peitorais os ajudam a manter o equilíbrio e a virar. Além do mais, anatomicamente falando, eles não conseguem se mover para nenhuma outra direção, a não ser para frente. Ou seja, siga o conselho dos tubarões e siga sempre em frente. Nada de ficar pensando no passado. Ei, aprendeu alguma coisa nova hoje? Então curta este vídeo e o compartilhe com um amigo. E aqui estão outros vídeos de que você provavelmente vai gostar. É só clicar no da esquerda ou no da direita e juntar-se a nós no lado incrível da vida.